something big just to get out of, just to get a point ahead or two. So it was a difficult heat. It was good to go up against someone I've looked up to all my life. Someone had to win, and I wanted to win. Just on the body. How does it feel out there? Just if you go right, you end up all the way on the inside. It's like a good 4 or 5 minute paddle, like non-stop. So it's really, and plus every wave I got, I hit the bottom. So that's not a good feeling, just rolling across the reef all the time. Alright. Okay, Dave, Paulo have a 4.5.17. Roll the dice. Not enough. And the waves. Alright. Yeah, there's some good waves, but it's hard to find them. No priority. Some crazy ramps on the right. No priority. If you can find them too, it's like, it's an Easter egg hunt out there. Finding the little good ones. Sua, como é que tá aí? Mas tá difícil, cara. Mas tá difícil porque você nunca sabe quando é que a onda vai ser boa ou não, sacou? Então, dei sorte ali, consegui chamar logo no início da bateria, dei um RS, voltei ali meio que... Segurei com todas as forças que eu tinha pra voltar e fazer um score. Depois eu precisei do segundo score, que tava difícil de achar, mas mesmo assim o cara tava precisando. Aí tive que apelar pra uma menor, dei um rolinho ali só pra ampliar a diferença. E aí foi isso. Deu pra administrar até o final da bateria e os meninos estão aí no quarto... Fomos para as quartas de finais agora, acho que acredito que vou cair contra o Guilherme. Vamos com tudo. E que tamanho tá lá dentro, Mar? Pô, brother, eu acho que eu peguei uma onda ali que tinha uns 12, na última que fechou ali, não sei se você viu. É. Tá bem grande aquela onda. Tem uma série grande, brother, 10, 12 pés. Tá show. Show, valeu. E aí, Guilherme, como é que tá a situação lá dentro? As ondas? Tá difícil, né? Você não sabe qual é a onda que vai ser boa e tá grande também. Vê as séries sinistras lá atrás, ao mesmo tempo que você não quer tomar na cabeça, você tem que ficar mais embaixo pra pegar a onda com mais parede, pra dar um leap ali. Aí tu acaba arriscando, pegando tudo que vem praticamente, pra ver se alguma vai vingar mais que a outra. Mas, porra, interessa que eu passei, amanhã é outro dia. Agora eu peguei mais a manha desse mar aí, um mar novo, um mar grande. Vamos ver, amanhã é o dia final, amanhã é que interessa. Bora. E agora, você e Maguinho, duelo brasileiro. Vai ser maneiro, hein, Maguinho? É, o duelo brasileiro e vamos ver quem vence, quem vai ser o melhor aí. Valeu.